melhores produtos, melhores maquiagens, né, no caso. Avon 2021, cara, produtos que eu me apaixonei. Na verdade, são melhores lançamentos, né? Foram lançamentos nesse ano de 2021. Se eu tiver errado, vocês me corrigem nos comentários, tá? Mas pra mim, na minha opinião, foram um dos melhores lançamentos do ano. Então, bora mostrar quais são esses lindos, né? Deixa o like, inscreve no canal se você é uma avonzeira assumida. Não esquece de deixar o like, tá bom, minha amiga? Comentar aqui embaixo. Hashtag sou avonzeira. E bora pra esse vídeo aqui, bora pra esses produtinhos tops 2021. Vou começar com esses lançamentos maravilhosos, que pra mim foi um dos melhores lançamentos da Avon de todos os tempos. Que são o quê? Os pincéis da Avon. Gente do céu, é uma coisa maravilhosos pincéis. Eu acho que vale muito a pena o investimento neles, tá? Eu comprei, acho que seis. Comprei cinco ou seis pincéis. Só tem três aqui, que é o que eu tava usando aqui agora. Mas são maravilhosos, gente. De lançamento de 2021. Com certeza eles estão aí no ranking dos melhores lançamentos desse ano. Que eu amo, uso demais. As cerdas deles são maravilhosas. São cerdas naturais. E é top demais. Pincéis, acho que vale muito a pena vocês investirem neles aí no 2022, porque eles são maravilhosos. Outro produto que lançou esse ano, que eu me apaixonei completamente, foi essa paleta Radiante Rosé da Senhorita Avon, que eu amo, uso muito. Olha que cores lindas, gente. Também foi um dos melhores lançamentos da marca esse ano. Ó, vou fazer um pequeno swatch aqui. Embora, gente, de tudo tem vídeo aqui no canal, tá? Mas olha como eles são pigmentados. Muito pigmentado, muito lindos. Eu acho que valeu muito a pena, embora ele não foi barato. Acho que eu paguei R$ 70 nele. E só que valeu. Valeu, porque ele é muito bonito, eu uso bastante. Então acho que quando é assim dá certo, né? Lançamento top também 2021. Radiante Rosé, paletinha de sombra lindíssima. Ah, esse também. Foi um dos meus lançamentos de máscara de cílios preferidas, assim, de 2021. Acho que o pincel se adaptou muito bem no meu tipo de cílios, né? E ele também tem uma durabilidade boa, que é a máscara No Limits da Avon. Meu Deus do céu, gente. Eu comprei dois dele esse ano e eu gostei demais, né? Pra comprar repetido, assim, comprar seguido, é porque eu gostei muito. E essa máscara, ela é muito boa. Ela não é prova d'água, tá? Mas ela é muito boa, tem um pincel muito bom, que adapta aí nos cílios curtinhos e pequenininhos, igual o meu, assim, ó, bem curtinho e pequenininho. Então eu adoro, com certeza foi um dos melhores lançamentos também de 2021. Continuando com máscaras de cílios, eu trouxe aqui também, que eu amei. Foi uma coisa assim, que veio pra somar nas máscaras de cílios da Avon. Porque, na minha opinião, uma das melhores linhas da Avon são as máscaras de cílios. E aí veio o quê? O Lash Supreme Volume Primer. Caraca, esse negócio é muito poderoso, gente. Ele é muito poderoso, ele deixa os cílios muito lindos, sabe? Ele deixa mais volumoso, mais alongado, enfim. Ele é muito top esse primer. Com certeza, assim, a Avon não pode tirar esse lançamento do catálogo, porque ele é top, resolve muito. E outra máscara de cílios que eu também amei foi essa daqui da Color Trend, a Super Long. Também um lançamento de 2021 que eu me apaixonei. Uso demais, porque o pincelzinho dele também é muito bom pro meu tipo de cílios, tá vendo? É maravilhoso, gente. Puxa muito bem, agarra muito bem meus cílios. Então eu adoro. Então, de máscaras de cílios, esses três aqui com certeza foram um dos melhores lançamentos que teve aí 2021 sobre a linha. Maravilhoso, gente. Vou levar comigo 2022. Vou continuar usando. De base, não tenho dúvida. É a melhor base que lançou esse ano, sem sombras de dúvida. Foi a base em bastão, né, gente? Da Mate Real Color Trend. Cara, que base maravilhosa. Que base maravilhosa. Olha só, olha esse tom. Olha esse fundo, que coisa linda. E fora que ele é maravilhoso, né? Ele tem uma cobertura muito boa, ó. Ele é muito leve. Eu amo essa base, Avon. Vocês lançaram, assim, com muito louvor. Que lançamento top foi esse base Mate Real aqui, gente. Tem um toque sequinho, cobertura gostosa, sabe? Com certeza vai comigo pra 2022. Ah, esse daqui foi um lançamento que eu me apaixonei, e eu não vivo sem ele mais. Não, não vivo sem ele. Eu espero que a Avon não tire ele de catálogo, até porque, assim, são produtos que rendem muito, né? Mas eu espero que, mesmo assim, a Avon não tire ele do catálogo. Que são, gente, essas bisnaguinhas 3 em 1 da Color Trend, olha. Meu Deus. Isso daqui salva a nossa vida, gente. É blush, é batom, é sombra. Salva o nosso dia a dia. Meu Deus do céu, eu não fico mais sem isso. Na correria, ele salva, sabe? Ele salva demais. Eu uso mais esses dois aqui, ó, que é o Malva e o Marsala, que eles são mais pigmentadinhos, né? Tem aqui o rosa, o Malva e o Marsala. Embora o rosa, ele parece nude, gente. Ele parece nude, ó.
Ele não é rosa, não. Ele parece mais nude, mas eu tenho os três. E eles são ótimos, ótimos, ótimos. Vai salvar muito a vida de vocês. Com certeza foi um top lançamento de 2021 que vou levar pra sempre comigo. Batons, eu tenho muitos, mas esses daqui dessa linha, eu amo, assim, amo demais. É, ele tem uma durabilidade boa, uma pigmentação boa, ele fica gostoso na boca, que é a linha Cream Delicious da Color Trend. Olha, eu amo, gente. Claro que a Avon lançou muitos batons esse ano, né? Mas esse daqui, mais pra linha do baratinho, eu acho que ele é divino, divino, divino. A pigmentação linda, fica muito lindo nos lábios. Olha só essa pigmentação. Fica lindo nos lábios, sabe? Gostoso, não fica incomodando nem nada. Olha, são lindos, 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 super pigmentado. Então eu amo essa linha Cream Delicious. Eu acho que foi um lançamento muito top também da Avon esse ano. E por último, que eu tava quase esquecendo, temos mais uma paletinha de sombra que eu tô apaixonada nela, usando muito, que é a paletinha Into the Sunset. Cara, que lançamento top em Avon. Arrasaram nesse lançamento também na questão, no quesito paletas. Olha que lindas essas cores. Também são bem pigmentadas. Eu vou pegar essa e uma cintilante. Vou pegar essa daqui do lado, ó. Também são bastante pigmentadas. Olha isso, a cintilante, ó. Tá vendo? Bem pigmentadas. Amo de paixão esses tonzinhos também, mais quentinhos, né? Só faltou um espelho aqui. Sim, só faltou um espelhinho aqui que ia ajudar demais. Porém, as cores são lindas, a pigmentação é muito boa, fácil de esfumar, então também um lançamento muito bom aí, 2021. E pronto, minha amiga, comenta aí embaixo se você tem alguma dessas makes. Se vocês querem top produtos de pele, skincare, 2021, comenta aqui, tá? Vou tirar aqui, ó, senão vou melar tudo, já tô arrumada pra almoçar. Comenta aqui se vocês querem outros vídeos assim, né, melhores lançamentos desse ano de 2021, que já está acabando. Comenta também se você tem algum desses produtos, deixa aqui embaixo a sua opinião sobre eles, o resultado deles na sua pele, nos seus lábios, tá bom? Vai lá no meu Instagram, vou postar uma fotinha desses produtinhos, alguns deles, né? Por lá também. E é isso, minha vida. Um beijo nesse coração, minha riqueza. A gente se encontra no próximo vídeo. Te vejo aqui, te espero, tá bom? Um beijão e até lá.